Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder. Galera, nesse vídeo vou mostrar o 12º local que vocês poderão lootear armas, granadas e kits médicos ilimitados no Dead Aslan. Antes de eu começar, galera, vejo meu inventário. Ele está completamente vazio e vejam também que eu não tenho nenhum kit médico. Eles ficam aqui embaixo dos álcools. Agora, galera, vejam a minha localização. Estou bem aqui nessa área do mapa da selva, que é onde fica a base militar dos bandidos. E para vocês, galera, fazerem esse 12º glitch, vocês deverão avançarem na história do jogo e vocês deverão fazerem essa missão primária, Soldado da Fortuna, que vocês terão que cumprirem um dos objetivos dessa missão, que é matar o líder dos bandidos. Vocês, galera, virão daqui do lado de lá, passarão por esse caminho aqui, ó, por onde estou mostrando a vocês, que haverão vários bandidos, e o líder deles estará bem aqui em cima dessa cabana. E após, galera, vocês terem matado o líder dos bandidos, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle, e vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês fazerem esse 12º glitch. Dessa vez, galera, são 5 caixas de armas, 3 granadas e 2 kits médicos grandes que vocês poderão luteá-los em cada vez que vocês fizerem. Aqui está a primeira caixa de arma ao lado desse barco. Maybe there's something useful. Peguei a primeira arma. Vocês, galera, não precisam arrombar essa porta. Aqui está o primeiro kit médico grande. Em cima dessa mesa, galera, tem bem esse projeto de arma, o Mod Fênix. A segunda caixa de arma está para cá, para cima. E, galera, é justamente aqui onde estou que ficará o líder dos bandidos. Ele terá essa visão privilegiada vendo vocês vindo de lá. A segunda caixa de arma fica para cá, para trás. Ela é de nível 3. Aqui está ela, ao lado dessa escada. Apareceu uma arma de nível azul. Agora é só vocês descerem para essa abertura aqui. Foi por isso, galera, que eu tinha dito antes que vocês não precisam arrombar essa porta. E aí vocês irão economizar um tempo. Aqui está a terceira caixa de arma. As 3 granadas, que são granadas explosivas. E aqui está o segundo kit médico. Grande, no caso, né? Agora bora até a quarta caixa de arma. Ela fica no início do caminho que eu mostrei a vocês, que vocês terão que fazerem. Aqui está ela. A quinta e última caixa de arma. Ela ficou um pouquinho mais distante, por isso que eu deixei ela por último. Vai ficar para cá, para trás. Aqui está ela. Agora, galera, vejam mais uma vez o meu inventário, que agora estou com as 5 armas que eu as peguei. E após, galera, vocês terem pego as 5 armas em cada uma das 5 caixas de armas, além das 3 granadas e também dos 2 kits médicos grandes, é só vocês pausarem o jogo, saírem da partida de vocês e aqui no menu principal, se vocês confirmarem continuar, para vocês retornarem para a partida de vocês. Agora eu vou aparecer no mesmo lugar que eu apareci antes e vou lutear tudo de novo. What do we have here? Pronto, peguei de novo a mesma arma que eu tinha. Mesma arma não. Interagi com a mesma caixa de arma, melhor dizendo. O mesmo kit médico grande que eu tinha pego antes. Vou fazer mais rápido, galera, justamente para não prolongar o vídeo. A segunda caixa de arma, de nível 3. A terceira caixa de arma. Mais 3 granadas, mais o segundo kit médico médio, grande. Nessa segunda tentativa, que agora fica aí. Fiquei, melhor dizendo, com 4 kits médicos grandes e 6 granadas explosivas. Agora, galera, vejam de novo que dessa vez fiquei com 10 armas, 6 granadas e 4 kits médicos grandes. Vou fazer o mesmo procedimento, saindo da partida e retornando para ela.
e vou lutear tudo de novo. What's in here? Essa corrida deslizante que a personagem fica patinando dá maior raiva. Fazer o que, né? Um jogo maneiro desse e tem essa corrida deslizante, ridícula, que eu tanto detesto e atrapalha muito. Falta mais uma caixa de arma. Vejam de novo que agora eu fiquei com 15 armas no meu inventário. E agora 9 granadas e 6 kits médicos grandes. Saindo e retornando para a partida. Take a look. Tô brincando com a lanterna. Não tem como pegar essa arma, galera, porque eu estou com o inventário cheio. Mas não tem problema. É só ver se tem uma arma que tem menos dano que essa aqui, ó. Tem 282 de dano. Achei que fosse 382. Tem essa aqui que tem 203. 252. 243. 235. 203. Acho que tem alguma com menos ainda. Tem essa aqui, ó. Essa marreta. Acho que eu peguei ainda há pouco na caixa de nível 3. Descartei essa marreta. E pego essa outra arma, esse bastão. Que tem mais dano. E nessa quinta e última caixa de arma, se aparecer uma arma com dano alto, vou fazer a mesma coisa. Ah, apareceu 308 de dano. Vou descartar essa aqui mesmo. 203. Agora, galera, vejam que eu estou com o inventário cheio de armas. Com 18 armas. Com 12 granadas explosivas. E com 8 kits médicos grandes. Vou fazer mais uma vez, galera, para vocês verem o que eu irei fazer, mesmo estando com o inventário cheio de armas. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa. Maybe there's something inside. Que é a mesma coisa que eu fiz nas últimas duas caixas anteriores, galera. É só ver o dano da arma que aparecer na caixa que vocês abrirem. Apareceu 227. É só vocês descartarem a arma que tiver menos dano. Acho que tem uma aqui com 213, uma outra, eu acho. Tem essa aqui, ó. Esse cacetete. Descartei e peguei essa outra. E vocês, galera, poderiam fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. Vai chegar mesmo com um inventário cheio de armas. E aí vai chegar o momento que vocês vão ficar com todas as armas, ou a maioria delas, com danos altos. Ó, 406 de dano. Vou descartar esse outro cacetete com 235 de dano. Peguei essa outra arma. Mais uma arma com baixa de dano. Mais de 400. Tem essa arma aqui que eu peguei também tem pouco tempo. Tem só 226 de dano. Essa outra com 227. Essas são as duas armas que tem menos danos. Descartei essa com 226.
peguei essa outra com 457. Ah, galera, dei no pé, esqueci de pegar as granadas e o outro kit médico grande. Vocês também nem me lembraram, né, galera? É a pressa, galera. Querer fazer rápido. Não dá nisso. Não dá nisso. Minha voz quase não saiu porque eu ainda tô rouco. 152 de dano, galera. Vou pegar um. Que não vale a pena. Já que a arma, a próxima arma que eu poderia descartar tem 227 de dano. Se essa aqui tiver mais dano, aí eu descartarei ela. Ah, tem mais dano, 299. Pronto, descartei. E peguei essa outra. Agora, galera, vejam pela última vez como que meu inventário ficou. De novo com as 18 armas, com o inventário cheio de armas. E agora estou com 15 granadas explosivas. E estou com 10 kits médicos grandes. E aí, galera, vocês poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. Aí fica a critério de vocês. Galera, melhor dizendo, minha voz quase não saiu de novo por estar rouco. Vou encerrar, galera, agora, porque esse foi o 12º local que eu mostrei a vocês, que vocês poderão lootear armas, granadas e kits médicos ilimitados no Dead Island. Voltarei em breve, galera, para mostrar mais um outro local, que será o 13º local, que vocês poderão lootear armas ilimitadas. Tamo junto, galera. Dá uma nadada aqui. E até lá.